Ouais. Diga. Não. Vira-se ali. Então diz lá ao Elder, para parar na sombra. Está aqui, mas... Oh, Elder! Espera aí um bocadinho na sombra, para aqui, para aqui. Oh, Eduardo, oh, Edu, para aí na sombra. Para ali, olha, para aquele ali. Ali para aquele taludo, para tirar uma foto do grupo. É, não, para baixo, para a estrada. Para a estrada. Está ali, é melhor a gente passar para ali. Cuidado aí, cuidado. Windows and the sound of drums. People couldn't believe what I've become. Revolutionary's way. É sempre diferente. That was when I ruled the world.